one who actually committed the crime is you! No alibi, no justice, no dream, no hope! It's time to pay for your crimes! Take this! Hyper Combo KO! Player one wins! Desde que os jogos foram inventados, há jogadores que encontram formas de ultrapassar a barreira das regras nos games. Sempre há maneiras de encontrar bugs ou falhas em jogos que permitem que você tenha uma vantagem extra, como bugs que te ajudam a avançar mais rápido. Trapacear em jogos também é algo que vai para games multiplayer online, quando você encontra um jogador que usa intencionalmente um erro do jogo ou até um programa de hack para ter uma vantagem injusta sobre vários jogadores, como nunca morrer, ou possuir uma mira sobre-humana, que permite que ele atire em quem está nas suas costas. Seja como for, desde o início da indústria dos jogos, desenvolvedores têm ficado de olho nos jogadores trapaceiros, e alguns estúdios encontraram formas bem criativas de fazer os gamers pensarem duas vezes antes de saírem da linha. Então, fizemos uma lista de maneiras como hackers e trapaceiros foram punidos dentro de seus jogos. Alguns jogadores às vezes buscam por exploits dentro de jogos, que são brechas na mecânica ou até mesmo bugs que podem ser aproveitados para dar uma vantagem ao jogador que não era planejada pelos desenvolvedores. E, geralmente, exploits são descobertos através de jogadores buscando soluções alternativas para conseguir avançar de um modo rápido enquanto jogam. No jogo The Witcher 3 Wild Hunt, um game de RPG em mundo aberto, para comprar itens você precisa de dinheiro. E uma maneira de conseguir dinheiro é vendendo itens que caem de personagens derrotados. E jogadores acabaram encontrando uma parte do jogo que poderia ser explorada para conseguir muito dinheiro, e em pouco tempo. Em áreas onde haviam várias vacas, os jogadores matavam as vacas, coletavam os itens dropados, e após isso, meditavam, que para quem não sabe, é uma ação que faz com que o tempo seja acelerado. E após todo esse processo, as vacas davam respawn, e os jogadores faziam a mesma ação repetidas vezes, até conseguirem uma quantidade alta de itens para vender. Quando os desenvolvedores descobriram que os jogadores utilizavam esta brecha para conseguir riquezas em um curto tempo, resolveram deixar uma surpresa especial para os jogadores espertinhos, que veio com a atualização 1.05. Caso o game perceba que você está matando vacas e meditando para conseguir dinheiro fácil, vai surgir um monstro para vingar todas as vacas que você matou. Este monstro já é uma dor de cabeça para jogadores que possuem pouca experiência de personagem. Porém, essa criatura, além de possuir 27 de level, é capaz de dar respawn indefinitamente após você matá-lo. E não vai te dar nenhum ponto de experiência. Então não importa quantas vezes você o mate. A criatura não vai parar de tentar te ensinar uma lição. Não use exploits em The Witcher. Jogadores não são apenas capazes de encontrar exploits em jogos single player. No game GTA V, gamers também encontraram falhas que permitiam que eles pudessem trazer um carro raro do modo offline do jogo para o modo multiplayer. E ter este carro na versão multiplayer trazia uma vantagem injusta em relação aos outros jogadores, porque o carro em questão era o modelo Duke of Death, que por um lado é um veículo forte, capaz de tirar outros veículos da estrada e possui praticamente uma armadura, fazendo ser muito resistente a tiros e explosões. A Rockstar, quando descobriu o que os jogadores estavam fazendo, ao invés de consertar o bug, trouxeram uma solução que é bem mais seu estilo. Agora, você pode até ser capaz de trazer o Duke of Death para o modo multiplayer, mas assim que você entrar nele, o carro vai explodir. Uma maneira bem criativa e eficiente de corrigir o exploit. Em The Legend of Zelda Link's Awakening, há uma loja, onde é possível carregar itens de um lugar a outro. E caso tente sair com um item que não pagou, o vendedor irá te barrar. Porém, através de um truque,
existe a possibilidade de fazer o vendedor olhar para outra direção, enquanto você sai com um item que não comprou. Isso tecnicamente seria um bug, porém os desenvolvedores pensaram em uma maneira de desencorajar o jogador a roubar itens da loja, além de simplesmente impedir essa ação em primeiro lugar. Então, assim que o item foi roubado, surgirá uma caixa de texto escrito a seguinte frase: "Você conseguiu isso de graça, está orgulhoso disso?" E agora, toda vez que você falar com o personagem, ele irá chamá-lo de ladrão, ao invés de dizer seu nome original. E é claro, se você voltar para a loja, o vendedor vai mostrar que não estava brincando quando disse que você deveria ter pago por aquele item. Então é mais uma lição de consciência. Rage Quit é algo bem comum em jogos online, e se trata da prática em que jogadores costumam sair de uma partida online quando estão perdendo. Isso passa a ser uma coisa chata em jogos de luta, devido aos jogadores saírem quando estão perdendo para manterem seu número de derrotas em zero. Para resolver isso, vários desenvolvedores, com o tempo, projetaram ideias para desencorajar jogadores a desistirem de jogar quando estiverem perdendo. Em Mortal Kombat 10, foi adicionado Kitality, que basicamente é uma finalização que acontece com o personagem caso seu jogador saia da partida, em que a cabeça do seu lutador explode. Dessa forma, o jogador que ficou é homenageado e é declarado como vencedor. Round 2, fight! Fatality. Outros jogos de luta buscaram fazer algo diferente e colocaram os Rage Quitters uns contra os outros. No jogo Killer Instinct, por exemplo, se um jogador alcançar o índice de desconexão de 15% em partidas ranqueadas, ele vai ser colocado no modo cadeia. Neste modo, ele só vai poder jogar com outros jogadores que também estão na cadeia, ou seja, outros jogadores que também têm o hábito de sair de partidas quando estão perdendo. H1Z1, um jogo de mundo aberto multiplayer de sobrevivência em um mundo destruído pelo apocalipse zumbi, como vários outros jogos, frequentemente tem que lidar com hackers, que são jogadores que através do uso de programas conseguem burlar o jogo e conseguir vantagens injustas, como por exemplo, a capacidade de sair voando para onde quisessem ou poder ver a localização de seus oponentes. Em HZ1, hackers são automaticamente banidos para sempre do game. Só que há um porém. Mesmo depois de banido, existe uma chance de você ser perdoado pelo jogo e poder voltar a jogar com a sua conta. Segundo a empresa que fez o jogo, para isso é preciso que o jogador hacker faça um pedido de desculpas dizendo que ter trapaceado no game era errado. E depois de receber vários e-mails de hackers arrependidos, o presidente da empresa, John Smedley, no Twitter, declarou que não era exatamente esse tipo de desculpa que eles estavam esperando. Na verdade, para ser perdoado, o jogador teria que gravar um vídeo no YouTube em que ele próprio deveria falar que se arrependia. E talvez o hacker pudesse ser perdoado. E adivinha só, jogadores banidos realmente começaram a postar vídeos de desculpas. And I was like, I'll be fine. I woke up the next day and I was banned. So, I was recently banned in H1Z1 for cheating. I started using it around 2 weeks ago. I've been playing H1Z1 since it's released. There was a point in time where it was literally impossible to go from the cabins to Pleasant Valley without getting killed by another hacker. It's inexcusable. No one should be cheating in this game. Like, take this public forum to apologize to all the players that negatively impacted their gameplay with, and I used a program where I can see, basically I could see you before you see me. I can see everything around me. I can see where the guns are, where the ammo is, where the other players are, what their names are, how much health they have. Play it the way it's meant to be played, you know? Ultimately, I was cheating and I paid the price for it by an account that I've put over $200 into. Know that I will not be cheating again because that just cost me about $260. I got what I deserved. This is a public apology for all the H1Z1 players out there.
Segundo John, na época do comentário, três pessoas tinham sido perdoadas, que por sinal são os jogadores dos vídeos que acabamos de mostrar. Isso foi uma ideia nova no meio dos jogos, e por sinal, hoje em dia há vários vídeos de desculpas de hackers do jogo H1Z1. Falando em jogadores banidos, você já pensou o que vai fazer no ano de 9.999? Provavelmente não, mas para muitos jogadores banidos, será justamente quando terão cumprido sua pena por terem agido contra as regras de seus jogos. Geralmente, o tempo em que jogadores são banidos é eterno. Porém, algumas empresas preferem adotar uma contagem de tempo de anos, que geralmente são muito longos. Em League of Legends, por exemplo, você pode ser banido por 100 anos. Jogadores que vão contra as normas de política da Xbox Live podem ser banidos para o dia 31 de dezembro de 9.999. Mas o caso mais curioso é de um jogador de Monster Hunter 3, que tentou utilizar alguma brecha ou programa para dar vantagem a ele no modo online do game, e foi pego. Como resposta, ele foi banido e recebeu a mensagem de que só poderá voltar a se conectar às 22 horas e 49 minutos do dia 12 de dezembro de 9.999. Com ainda o detalhe de que caso, após este período, ele cometa outro deslize, será banido para sempre. Pelo menos, suas futuras gerações herdarão sua conta. Pessoal, este é o primeiro vídeo do tema de formas como hackers e trapaceiros foram punidos nos games. Semana que vem, vamos trazer a segunda parte desse vídeo. Então, para quem gostou do tema, aguarde. E meu nome é Sá, e gostaria de dizer oi a todos que estão vendo esse vídeo. Abraço!